지금 한풀 왔을 때가 응? 그럼 그런 생각이 있습니다. Estão colocando quantos fragmentos na cassete? Um só ou estão colocando a espuma um em cima do outro? Um em cima do outro. Hã? Tem dois. Processo todos juntos, né? É. É separado. Não dá para processar os seis, por exemplo, de um lado? Não dá. Hã? Não cabe? Não. Bastão. O quê? Então você endireita o fragmento. Adicionar no fundo. Fica bem paralelo. Ficar, né? Reto lá, senão... Não dá para colocar três fragmentos num. Não dá, que é pelo número, né? Não, mas. Certo era pintar verde, amarelo e azul. Um, dois e três. Um aí daria. Três. Hã? Normalmente vem com dois fragmentos. Tem uns que vem dois. Dois três. Fragmentos? Aí, ó. Igual aqui, é tudo um número só. Tem uns aí que vem três.